Tudo bem? Hoje eu gravo um vídeo que é um pouquinho da rotina da manhã da minha verba em Lara. Então, se você quer assistir, não se deixa o seu like, se inscrever no meu canal e ativar o sininho para você não perder nenhum vídeo novo. Então, agora sim, vamos lá começar essa rotina da manhã.